Vai, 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 vai.
Valeu, lindo! Agora o cara vai passar
Luiz Henrique que jogava. É Luiz Henrique, bobou Luiz Henrique. Vai não, Fernando, vai não, Fernando. Vai, homem, homem. Olha, ganhou. Opa, é. Duca! Foi muito, Afonso. Foi muito. Volta, volta um pouquinho, ó. Não, tá aqui. Bom. Se eu for, pode dizer que eu vou. Ah, em cima do ossinho, assim, ó. Não. É assim que você atrai. Tá ladrão, hein? Não, foi forte. Chora, chora, corda aberta. Bacana, hein? Valeu! Não toca bola não, bicho.
correndo, hein? Faz a gente mais de nós não, né? Tava correndo. Vai que é sua. Vai que não vai todo mundo não, hein?
abriu? Entra um, entra um! Sozinho, lá. Não. Oh. Porra! Sozinho, não, eu tô atrás, hein? Entra! Aê, garoto, deixa ele ir! Entra aqui, entra aqui! Patrão! Bate! Beleza! Beleza, beleza! Vamos, carro! Beleza! Você vira, Aldair, como você volta, não tinha a bola, mas não, olha aí,
Sacou a porta? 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 Não, ali não, ali não, pera aí. Não, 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 pé aqui. Não, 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 galera. Vai não, vai não. Porra, aí não, vai não. Porra, aquela hora ali aconteceu a mesma coisa. O cara dali no mar. Vai não, pé dele. Se saiu é nossa, boa. Bora, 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 bora. Vamos, vamos, louco. Aí, ó, aí, pega a bola. Passou, Ricardo! Olha lá, irmão, sozinho, ó. Atrás tem dois comigo! Porra, Grandão! Ricardo, ó, ó! Vai, Ricardo! Tá aí, Simba, velho, vamos achar o negócio! O time parou! Aí, não tem problema, tem que tocar aí! Parece, irmão! Aí é foda, viu? Aí não tem problema. O cara não sabe lançar, ninguém sabe lançar. Tem um moleque contra dois, três, pô. Para que o cara não dá pra sair da frente. Vai lá, vai lá. Vai lá, vai lá. Vai lá, vai lá. Vai lá, vai lá. Porque senão fica foda assim, pô. Vai atrás de você, ó. Ó o buraco. Aqui pega o dinheiro. Olha aí, garoto. Vai, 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 vai.
Eu queria que ele viesse, mas... Mas, pô, seu... Mas ele tá jogando muito. Você fala que...